líderes máximos. Tudo já é Grenal no SBT Esporte. E nesta sexta você está mais do que convidado a participar do programa. A bola vai rolar de pé em pé. Dois grandes jogadores da dupla Grenal, ex-jogadores da dupla Grenal, né? Campeoníssimos. Um deles foi campeão do mundo. Daqui a pouco eu vou revelar. Quer dizer também que a gente pretende dar um presentaço para o amigo aí de casa. O Mata ou Morre vai ser diferente. O nosso Rodrigo Morel está em frente à bilheteria lá da Arena, palco do clássico. Que jogo! Eu não vou dormir de hoje até domingo, eu vou ficar acordado. Primeiro telespectador que encontrar aqui o Rodrigo, lá na Arena, vai levar dois ingressos para o jogaço de domingo. Não tem mais ingresso, né? Foi dada a largada, está valendo. Como diriam os antigos, tá valendo, narradores esportivos, né? A bola está rolando para Índio e Luiz Mário. Dois grandes ídolos do passado aqui, né? Estão bem, estão fisicamente, tranquilo, alegres, bem, felizes. Posso começar dando uma pancada? Qual que história é essa que tu era preparado pelo preparador físico e treinador, e o Bolívar contou o contrário, disse que tu chegavas no estádio e dizia assim, eu não entendi nada, que o professor falou, o que que eu faço? Eu marco quem? O Ismário, eu marco quem? Isso é verdade, Igor? Hein? Fecha aí, quero ver o que tu vai contar essa história do Bolívar aí. Primeiramente, né? Boa tarde. Boa tarde, muito feliz aí pelo convite. Acho que o Bolívar, né, quis contar, acho que uma outra história, né? Mas é lógico que, sem dúvida, alguma coisinha eu sabia, né? Senão eu não tinha enganado todo esse tempo. Essa que o Fossati teve que pegar, tu disse assim, tem que pegar um livro para estudar o que ele falou. Não, daí, essa história aí é que, eu acho que o Bolívar quis falar essa, né? Que o Fossati, na época, né? O cara veio tudo lá de fora e tal, trabalhou. E tinha muita jogada na hora de escanteio. Aí tinha uma jogada que tinha que pegar no pé, outra na meia, na cabeça, levantar a mão, tudo. Aí a hora que tinha que correr pro primeiro pau, não era só eu, corria pro segundo. Aí ele ficava bravo, falou assim, pô, tem que passar uma cardeneta pra gente ler, porque é tanta jogada que o cara não sabe se é o primeiro pau, se não veio. Aí ele acabava acontecendo essas histórias. Essa é a resenha, né? Essa é a resenha. Mas, mano, já tenho uma boa tarde pra ti. Esse cara foi campeão do último grande título que o Grêmio ganhou, né? Em nível nacional, né? É, Copa do Brasil contra o Corinthians, marcasse uma bucha também, um pouquinho neles, né? Pô, boa tarde, tudo prazer. Bem, mais uma vez estar aqui, junto com essa lenda, né? É lenda. Amigo e irmão que eu tenho. Apesar de ter jogado no Inter, né? Que eu não sou muito amante do Inter, mas sou fã dele. É um grande jogador. Ainda bem que peguei ele bem pouco. Joguei bem pouco contra ele, foi contra o Juventude. História é essa, que tinha um cara que latia quando o índio tava... Ele dava, mas aí eu sou malandro, né? Vou ficar de costa pro índio? Não, ia lá pro lateral esquerdo, que era mais manso. E o que que o índio dizia? Ele, falava um monte de besteira. Hoje tu não vai passar por mim. E falava um monte de coisa. Eu nem escutava nada. Eu já ia pro outro lado, falou, índio, fica aí que eu vou lá pro outro lado. Vou me criar pro outro lado, que aqui eu sabia que era difícil. Com esses dois, ele não dá. Vocês jogaram juntos, um contra o outro. Um contra o outro, mas acho que foi só uma partida, né? Foi, tava no Grêmio, no Juventude, na época. Foi só uma. Graças a Deus que foi só uma, né? Tudo bem. Indy Luiz Mário, dei o tempo aí para a matéria do repórter Rodrigo Morel. É legal, hein? Vocês já foram protagonistas, os dois que estão aqui ao nosso lado, né? Em clássicos grenais. Agora a gente vai acompanhar dois caras que podem decidir jogo de domingo. Os dois já decidiram em clássicos, né? Vamos lá, na tela. Senhoras e senhores, de azul, 1,80m, 71kg, 6 gols no Brasileirão e medalhista olímpico, Luan Guilherme de Jesus Vieira. Do outro lado, de vermelho, também com 1,80m, pesando 75kg, 7 gols no Campeonato Brasileiro, vive uma fase espetacular, Vitor Vinícius Coelho dos Santos. Os dois ficarão frente a frente domingo, às 17 horas, na Arena. Vitinho e Luan são os pesos pesados da dupla Grenal. O camisa 7 tricolor deu 13 pontos para o clube no Brasileirão. O camisa 11 colorado deu 15. No cartel do atacante colorado, gols decisivos. Ficou um período fora do time por lesão, mas quando esteve em campo, foi responsável por dar 3 pontos para o clube contra Flamengo, Curitiba, Figueirense, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Confirmadíssimo para o clássico. É um cara que nos ia ajudar muito e por sorte tuve razão, né? É um cara diferenciado.
no cartel do atacante gremista, jogadas de craque. Salvou o tricolor contra a Ponte Preta, Atlético Mineiro, Curitiba e Cruzeiro. Luan veio de uma luta difícil contra o Palmeiras na Copa do Brasil. Tá pronto para domingo? Claro, com certeza. Quero jogar. Luan e Vitinho decidem para Grêmio e Inter. Os dois têm encontro marcado no Grenal 411. Quem vai levar a melhor? Façam suas apostas. Legal. Luiz Mário, uma palavra. Ah, são dois grandes jogadores, né? Que estão vivendo um bom momento. Eu acho que nos jogos até mais próximos, o Vitinho está com mais confiança do que o Luan. Mas o Luan é um jogador de personalidade, né? Um jogador que tem muita qualidade. Mas como a gente estava comentando aqui com o Índio, eu acho que quem vence um Grenal não é a parte individual, e sim um coletivo. Eu acho que o coletivo é fundamental. Eu joguei muitos Grenais, então, lógico que a qualidade técnica, uma hora ou outra, ela prevalece dentro de um Grenal, mas o coletivo faz uma diferença gigante. Beleza. E tu, Índio? Eu também sempre acreditei muito na força do coletivo, do grupo, né? Lógico que são dois bons jogadores, né? Mas eu também acredito que o Vitinho tá bem melhor. Até ontem, né, eu estava em casa também, né, pensando, até que voltando um pouco aí do tempo atrás, num Grenal de 2009, quando foi o aniversário de 100 anos do Inter, que eu fiz um gol que foi naquele clássico, né, que foi o ano de aniversário do clube. E fiz aquele gol de virada. E eu acredito que esse Grenal também será a virada aí do nosso Colorado. Depois eu quero saber de vocês quais os clássicos, até pode ser agora, né? Quais são os clássicos que te marcaram, assim, como atleta profissional, Luiz Mário? O que marcou pra mim foi o que eu fiz de voleio, né? Eu acho que foi um dos gols mais bonitos que eu fiz na minha carreira, e foi logo num Grenal. A bola tava passando, eu busquei a bola assim, no ar, assim, foi um gol bem bonito, bati no canto contrário do goleiro. Esse gol marcou muito porque foi 1-0, né? Um gol meu, então marca. Marca demais, e era o tempo que a gente estava invicto no Grenais, a gente estava quase 12 ou 13 Grenais sem perder pro Inter, então marcou muito esse gol na minha carreira, com certeza. E o teu, Índio? Foi isso aí que eu também acabei antecipando um pouquinho, acabei falando que foi todos os gols para mim em Grenais, sempre foram muito importantes. Eu era um cara que eu adorava Grenal, sempre adorei demais jogar Grenal. É uma semana diferente, né, cara, de jogar a Grenal. Você vivia, né, aquele jogo. Para mim é um campeonato à parte, como todos dizem, para mim também foi isso. Pode estar disputando aí dois campeonatos, mas quando chega no Grenal, é uma competição. Todos os Grenais, para mim, foram muito fundamentais, importantes. A gente não dormia à noite, que era ansiedade, louco para chegar. O sangue fervia na veia sempre, né? Já sempre fui um cara assim de cobrar demais, então no Grenal maravilhoso. E esse gol aí, sem dúvida, que eu citei, o do centenário aí, foi maravilhoso, assim, porque foi aquele gol da virada e era aniversário do clube. Então, vi aquela torcida massa comemorando, foi espetacular demais. Duas grandes figuras aqui presentes. O goleiro Léo foi às lágrimas após estrear contra o Palmeiras pela Copa do Brasil. E não é só isso, não. O Marcelo Groi e Bruno Grassi estão do departamento médico. Possivelmente esteja, acho que de fora, os dois estariam de fora, né? Então o Léo deve ser escalado para o Grenal de domingo. Veja o que ele falou a respeito aqui, por favor. Foi um choro de alegria, né? Sabia de toda a dificuldade da partida, mas estava preparado, estava consciente do que tinha que fazer e estou preparado. Se precisar domingo, estou bem, mas a gente não sabe o que vai acontecer ainda. Esperar para ver o que o professor vai fazer, como é que é a situação do Bruno e do Marcelo, mas se precisar, estou pronto. É bom esse goleiro aí? Vocês lembram dele, não? Eu não lembro muito dele, não. Ele jogou pouco, né? Tipo, jogou pouco. Praticamente. É da base, né? Na base, mas eu acho que eu gostei. Ele entrou com personalidade ali. Saiu em uma bola ali que a maioria dos goleiros que estão entrando ali com a juventude que ele tem, não sai na bola. Ele saiu com bastante personalidade, deu um soco na bola. Uhum. Aí te espera, é um menino, né? Claro. A gente torce até mais por ele do que por qualquer um, porque é um cara que está iniciando uma carreira e já jogar um Grenal, então o peso é muito grande. Mas eu gostei da entrevista, com personalidade, né? Bacana. Eu espero que ele faça um bom Grenal, realmente. Bom, eu quero fazer um contato com o meu querido Rodrigo,
porque ele está lá no palco do clássico Grenal 411. O repórter Rodrigo Morel, a gente vai falar lá, que nos traz as últimas informações do jogo de domingo e presente para você também, que vai acontecer aqui para a gente. A gente vai ter que dar uma condição aí para a turma participar. Ele vai ter sempre tem um delay, né? Um retardamento ali, mas a gente vai falar com o Rodrigo Morel. Vamos entregar esses dois ingressos agora, Rodrigo Morel. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, Vidarte. Tudo bem? A gente está aqui na Arena para o Grenal 411, que acontece domingo às 5 horas da tarde. Restavam, Vidarte, antes do programa começar, 200 ingressos de torcida mista. Mas pela fila que a gente acompanha aqui na bilheteria... rapidamente, né? Provavelmente teremos casa cheia e a previsão é de 52 mil torcedores para o clássico 411 de domingo. Essa fila aqui, Vidarte, é para o pessoal comprar ingresso da torcida mista, já que os 30.800 ingressos para a torcida do Grêmio já se esgotaram. Portanto, teremos casa cheia para o Grenal 411. E o pessoal que está na fila está em busca de ingressos, né, Vidarte? Eu tenho aqui na minha mão um par de ingressos, né, do camarote, para acompanhar o Grenal 411 do Brasileirão. E do meu lado tem o Pietro, que veio aqui falar com a gente e que quer esses dois ingressos, é isso, Pietro? Isso. Tá precisando dos ingressos? Ah, quero os ingressos, quero acompanhar o jogo. Não quis encarar a fila ali. Eu nem sei se ia sobrar ingresso, na verdade. Bom, para tu ganhar os ingressos, ele vai ter que o Pietro vai responder uma pergunta. Teve Grenal no primeiro turno do Brasileirão e o Grêmio ganhou por 1-0. Tu que é gremista, né? A pergunta... tranquila, quem marcou o gol do Grêmio na vitória do Grenal no primeiro turno? Nosso camisa 10, Douglas. Aí, Pietro acertou, Douglas vai ganhar dois ingressos, está sendo entregue aqui para ele. Vai levar quem pro jogo? Vou levar um amigo meu que está indo lá do interior e é isso aí, vamos lá. Ele é colorado ou gremista? Colorado, colorado. O que tu acha? Vai levar um amigo colorado, mas tu acha que vai dar Grêmio, vai dar Inter? O que tu acha? Não, vai dar 5-0 para nós, tô confiante nesse jogo e vou incomodar bastante ele. Então tá, o Pietro ganhou, Vidarte, dois ingressos, um par de ingressos e vai assistir o Grenal, então do lado do amigo colorado que vem do interior para acompanhar o clássico 411, Vidarte. Obrigado, obrigado. Vamos fazer um intervalo e mais a participação aí do Luiz Mário, a participação do Índio. Depois do intervalo comercial e também tem o facebook.com/sbtrsoficial. SBT Esporte, oferecimento. Construtora Martins, casas, sobrados de madeira e alvenaria. SBT Debate, Nelson Marquezan do PSDB e Sebastião Melo do PMDB se encontram neste segundo turno para expor mais sobre os planos de governo para Porto Alegre. Nesta sexta, 10h30 da noite, no SBT RS. Uma das coisas que eu mais gosto em Porto Alegre é que a nossa cidade sempre se preocupou em ter uma atitude solidária com quem mais precisa. E esta visão social foi o primeiro olhar do nosso plano de governo. Por isso, vamos oferecer mais vagas nas creches, abrir 8 postos de saúde até as 22 horas, fortalecer a rede de assistência e ter papel ativo na segurança. Essa é a nova atitude para um novo tempo em Porto Alegre. Outubro é o mês Chevrolet. E para você sair de carro novo, a Chevrolet está com toda a linha com IPVA grátis. Ofertas com taxa zero em 30 meses. E bônus de R$2.000 na troca do seu usado. Novo Onix com taxa zero em 30 parcelas de R$499. E novo Prisma 1.4 também com taxa zero em 30 parcelas de R$539. Outubro é o mês Chevrolet. Ninguém vai fazer melhor. Passe numa concessionária e aproveite. O plano de saúde mais completo agora está no Rio Grande do Sul. Bem-vindo à AGMED, o mais completo. O nosso tema é a importância do benefício saúde nas empresas, na retenção e atração de profissionais. Um bom plano de saúde para os funcionários é o benefício mais importante oferecido pela empresa. A importância do plano de saúde na empresa, com certeza, ela é um diferencial hoje no mercado, porque você dá uma tranquilidade a mais para o funcionário e para a sua família. Muitos migram de emprego só por causa do plano de saúde. E o benefício, o funcionário geralmente pergunta numa entrevista, tem plano de saúde? É uma das primeiras perguntas que qualquer funcionário faça antes de entrar na empresa. Empresas que oferecem um plano tornam-se mais competitivas.
O plano de saúde, ele torna, sim, a empresa muito mais competitiva, né? Além de reter os talentos, porque hoje é o diferencial que está no mercado. Agora mesmo, eu precisei bastante do plano, né? Usei bastante com meu filho, que ele teve um probleminha intestinal. Durante a gestação da minha filha, né? Todo o pré-natal feito com bons profissionais. A Gemed, a gente gosta muito, principalmente eu encontro recursos humanos, que sou o apoio e sou administradora com isso. Tem um sistema muito apto, muito ágil, né? Não tem falhas também em questão de notas fiscais, em todas as partes que a gente precisa. Gente, obrigado pela audiência. Gente, mais uma vez, foi um prazer. Beijos. Tchau. Tchau. A Gemed Planos de Saúde, o plano de saúde mais completo está aqui. Em Porto Alegre, ligue 3019-3400. Em Canoas, ligue 3785-0500. Ou, se preferir, 0800-052-3000. Chegou a hora de comprar o seu imóvel e morar no melhor bairro de Viamão. Conheça o Santa Isabel, os melhores 2 dormitórios e 1 vaga com toda a infraestrutura do primeiro clube residencial da região. É lazer e diversão para toda a família. Tudo isso morando do ladinho de Porto Alegre e pagando um preço que cabe no seu bolso. Conheça a central de vendas e faça sua reserva. Morana, imóveis para a vida toda. Precisando mudar de vida? Então mude com tudo. Mude com os cursos técnicos do SENAC. Aqui você tem tudo o que precisa para entrar no mercado de trabalho, com cursos nas mais diversas áreas e foco na prática. Seja um grande profissional e mude a sua vida com os cursos técnicos do SENAC. Acesse o site e matricule-se. SENAC, educação profissional mudando vidas. O Melo ama as pessoas, o Melo tem coração, essa coisa eu vi no Melo, ele tem sentimento. Ele é uma pessoa que sabe se aproximar do mais humilde e compreender essa pessoa. O que falta hoje na grande maioria dos políticos é essa humanidade, ele é muito humano. Eu tenho fé nas pessoas, eu acredito sempre no melhor de cada um. Eu prefiro a mão aberta e estendida ao punho fechado. É assim que eu faço política. Você quer ficar por dentro de todos os babados? É muito amor, ô mano, é muito amor. Quer ficar sabendo o que os famosos andam aprontando? Metralhando os famosos hoje, viu? Então vem fofocar com a gente! Aqui no Fofocando, assunto e bom humor não faltam, viu? É de segunda a sexta, 2h15 da tarde, aqui no SBT-RS. Olha aqui, ó, biscoito Zezé pro Índio e pro Luiz Mário. Qual é o palpite que vocês têm pra esse clássico Grenal, 5 da tarde, hein? Rapidinho, hein? 2-0, Grêmio. Opa, e tu, Índio? 2-0, Inter. Que isso? História da Almôndega, rapidinho. Não, isso aí é quando eu jogava na época de um time no interior, né? Aí a gente comia carne moída a semana inteira. Chegava no dia do jogo, eu tinha: hoje não vai ser carne moída, não, né? Eu falei assim: não, vai ser carne moída, vai ser almôndega. E tu lá no Asa? Cara, no Asa, eu cheguei lá pra comer e aí a mulher a senhora lá colocou duas colheres de arroz, 2 de macarrão. Aí eu falei: ô tia, e a mistura? Ela falou: mistura esses 2 aí, pode comer, que é isso que tem. Eu falei: meu Deus do céu, eu vou embora desse lugar. Tem mais? Qualquer dia a gente vai falar de novo com os dois. Valeu, abraço. Grande Grenal. Valeu. Obrigado, Índio. Obrigado, Luiz. Valeu, Mário. Abraço, prazer. Um abraço. Valeu, um beijo. Um ótimo Grenal, hein? Saúde, com paz. Vem, Vença. Menor, é o melhor em campo, né? Tchau. SBT Esporte, oferecimento. Construtora Martins, casas, sobrados de madeira e alvenaria.